Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu de volta aqui, toda feliz, mais um dia viva, né? Estando aqui com vocês também, fico muito feliz, muito grata, porque Deus é maravilhoso, né? Eu quero exaltar Ele mais uma vez aqui, né? Porque Ele tem trago bênçãos na minha vida, e creio também nas suas vidas, né? E eu tô bem alto, a câmera tá bem alta, gente, porque o lugar tá mais claro, que tá meio nublado aqui hoje. Um calorão, mas nublou agora. Então eu coloquei no lugar bem alto. Então eu venho agradecer a Deus, né? Jesus, eu te louvo e te agradeço por tudo. Obrigado, Senhor. Louvado seja o teu nome. Gente, o maior segredo do sucesso, Jesus em primeiro lugar em tudo, em todas as áreas da nossa vida. Tá bom? O maior sucesso da nossa vida é a gente poder acordar respirando e falando assim: gente, eu tenho um Deus por mim. É o maior sucesso que a gente tem, e maior riqueza, tá bom? Então vamos lá, meus amigos, me mostrar para vocês as roupas que chegaram, mais um recebido aí, né? Que Deus usou Gilberto, Mato Grosso do Sul, o fornecedor, né? Mandou 150 peças para mim. E eu vou estar mostrando algumas peças, né? Que, no entanto, os clientes já estão esperando, porque vieram aqui nesses dias e eu tive uma correria aí, um mal-estarzinho com rinite alérgica. E elas separaram porque não puderam levar, porque eu tenho que mostrar no canal, né? Mas é isso aí, glória a Deus, que aqui é só chegar. Meu brechó só não vende quando não tem coisa boa, mas aqui vende sempre. Eu agradeço a Deus por cada cliente e também por cada seguidor que ele tem me dado, por cada pessoa que comenta aí. Gente, eu não dá pra me falar o nome de todos, mas todos vocês que estão comentando aqui, gente, aí embaixo, né, no meu canal, vocês estão se inscrevendo, o canal crescendo para glória e louvor de Deus. E quando Jesus está no controle, a gente não precisa preocupar com nada, né? Então vamos lá mostrar, né, as peças dele, algumas. Quero começar com as calças, não esqueço. Olha que calça boa, gente. Ó, é um rosé, olha que linda essa calça. Ela é 42, é da Viton Jeans, a fábrica. Muito bonita, né? Vou mostrar rápido, gente, porque veio até roupa de criança. É, eu não vendo, mas eu, né? Para eles é bom mostrar para vocês verem as qualidades das peças. Mas aí eu vendo para outras brechonistas, colega. Olha que linda essa calça da República, olha. Como é bonita. Não é isso? Linda, linda, linda. Ela é número 44, tá, gente? Olha essa também, Destroit. Né? Não muito destruída, tá vendo? Ó. Bonita essa. Cintura mais alta, né? Ó. Tá um pouco alta a câmera, gente. Meu Deus, mas tá bom. É o lugar mais claro. 42, essa. Ó. Posso ficar mostrando muito, não, gente, que é muita coisa. Não vai dar pra mostrar quase nada. Vou mostrar esses vestidinhos aqui de uma vez. Olha, que lindinho. Esse vestidinho. Tá vendo? Que gracinha. Muito fofo. Vou separar então lá. Tem esse shortinho também, tá fofo. Ó. Tá aberto aqui, mas tá fofo também, ó. Esse. Gente, veio chapéu, olha que show. Ai, meu Deus, muito bonitinho, né? Chapéu xadrez. Veio touquinha, que o frio tá chegando. Gente, uma dica pra quem tá começando brechó. Hora de comprar roupa de inverno é agora, viu? É agora. Tem muita gente que compra roupa de verão. Agora é inverno. Olha esse vestidinho. Que fresquinho, que gostosinho, gente. O dia a dia. Esse também tá bonitinho, olha que gracinha esse. Não é? Fofinho com a rasteirinha. Meus braços tá doendo já, tá muito alto. Olha esse, gente, tubinho, que bonitinho. Olha aqui esse, gente, que gostoso esse aqui com a rasteirinha. Ele é rachado dos lados. Com esse calorão que tava, cadê o rachado dele? Não, acho que não é esse que é rachado, não, gente. Enganei. Aqui, ó. Esse não é o rachado, não. Muito fofo. Vamos ver qual mais.
Mais calça jeans, ó. Essas que é 40, tá? Muita calça boa. Ai, gente, eu vou descer a câmera. Por mais que fique mais escuro, mas meu braço tá doendo. Jesus. Fazer assim, ó. Vai ficar um pouco escuro, tá, gente? Tá nublado, mas meu braço doeu lá. Olha, gente, veio essa também, ó. Tá vendo? Dá pra academia, né? Tá vendo? Ela é larga na perna. Vê essa calça aqui também, achei ela fofa, olha. Essa é da Patrícia Foster, essa é grife, tá? Ó. Gente, vê essa aqui, gente, achei tão linda, ela é vintage. Ela é da Lança Perfume, gente, você sabe que isso é grife renomadíssima, olha, Lança Perfume, ó. Olha. É uma marca, né, ó. Olha pra vocês verem como que ela é linda essa calça, gente. Ela tá até com etiqueta, ó, da Lança Perfume. Ela é número 38, gente. Tamanho da calça, 38. Essa aqui também, olha. Essa é da Foro, gente. Olha que calça bonita. Com essas listas pretas. E ela é número, acho que é 44, gente, 44. Mas ela tem a cintura um pouco baixa, né? Mas olha, não é um pouco baixa, ela é mais alta do que aquela, tem calça bem mais baixa. Tem, veio esse também, olha. Esse shortinho. Mandaram o cinto assim pra mim também, ó. Essas calças que montaria, gente, elas são tipo montaria. Elas são montaria, né? Mas, olha pra vocês verem. Não deixa de ser montaria. Mas é uma malha, olha. Né? 40. Essa aqui também, olha. Bem pesadona. Olha que calça maravilhosa essa calça, gente. Ela é importada, por isso que ela é pesadona, olha. Olha que calça bonita, nude. Tem esse cinto aqui, né? E eu creio que deve vestir uns 40, 42, viu, gente? Muito bonita também. Amei essa aqui, veludo cotelê. Olha, gente, que linda, gente. Ela é da Nakiska. Nakiska. Não tem numeração. Mas tá parecendo que é um 38. Olha que calça bonita. Vem essa bermuda aqui também, ó. Desculpa que tá amarrotada, né? Porque tá uma correria aqui. Aí veio, gente, roupa de infanto juvenil, né? Veio muito pra adolescente. Olha esse short aqui é adulto, ó. Que lindo. Não é? Ele é 40. Olha isso, gente. Que lindo. Mostrar algumas peças de infanto juvenil, né? Que é menina, é mocinha, né? Olha que bonitinha as roupas dele, gente. Roupa boa, viu? Pra quem quer ir Gilberto, infanto juvenil. Tá? Criança, adolescente, até 14 anos. Olha que bonitinha. Mostrar rápido pra dar tempo de eu mostrar os vestidos e o resto das blusas. Olha. Deixa eu ver o que mais que eu posso mostrar. Senão não vai dar pra mostrar de tudo de criança. Tem muita coisa bonitinha de criança. Olha as calças. Olha. É, gente, criança eu vou mostrar poucas, senão não vai dar. Deixa eu ver o que mais aqui, ó. Essa bermudinha, olha. De menina de 14 anos. 3G. Simples, básica, olha. Olha que bonitinho esse shortinho. Muito bom, viu, gente? As roupas dele. Gente, só não esqueça, viu? O mistão dele é mais barato, viu? Mas essas roupas que ele manda pra mim é nos lotes de mais qualidade. Então, no caso, sai preço mais caro. Então, o povo confunde. Tem muita gente querendo comprar dessas roupas que vem pra mim por preço de mistão.
Aí o Mistão vende tudo, né? Aí eles não aceitam porque não sabiam. Então agora eu tô avisando, o Mistão vende tudo. É por isso que chega a ser R$ 2 até menos. E agora ficou menos ainda, que o Mistão dele tá mais barato agora. 300 peças são R$ 99, mas vende tudo, tá bom? Ele fala lá, até avarias, tá? E aqui, olha, são lotes com peças de qualidade. Todo fornecedor tem todo tipo de lote. É isso que a gente tem que tá explicando, né? Olha isso aqui, gente, parece pelúcia, olha. Que linda pra menininha. Olha, gente. Que gostoso. Né? Então, gente, vocês já deu pra ver que as roupas de criança dele é boa também, né? De criança e de adolescente. Agora vamos pras blusinhas. Olha, gente, que fofa. Ó. Agora é adulto, tá? Que linda, que chique. Você sabe que eu acho chique, né? Fino. Esses lacinhos, que até esqueci o nome. Olha essa aqui da Zara, gente. Vê roupa de grife. Olha, Zara. Olha que fofura. Olha isso. Um shortinho branco. Olha. Shortinho jeans. Essa aqui também eu achei ela fofa, olha. Ui, caiu. Olha essa. Ele tá providenciando plus size também, tá, gente? Veio plus size pra mim, né? Mas poucas. E até foi vendida, né? Olha. Que fofura, gente, as blusas, olha. Muita coisa boa, né? Quem falou que as roupas do Gilberto não é coisa boa? Olha aqui. É só saber escolher os lotes certos, tá? Olha essa aqui, xadrezinha. Olha, não tá muito, não tá passadinha, né? Mas tá fofa. Olha essa, gente, amei a manguinha dela, olha aqui. Que fofura. Ela é P, tá? Essa. O vídeo vai ficar grande, mas eu vou mostrar, né? Olha essa também, que linda, ó. As escritas douradas. Essa verde. Deixa eu pôr essa, não esqueci de pôr essa. Essa verde, gente, é desses modelos mais novo aí, tá vendo? Que tem esses, que fica aberto aqui o buraco, ó. Ela é verde limão, né? Muitos não gostam, mas tem gente que gosta. Peraí, gente. Porque hoje é experimentar. Aí, deixa eu arrumar aqui, ó. Tá vendo? Ela é um modelo diferente. Eu achei o modelo muito bonito. E aqui, gente, aproveitar esse vestidinho. Olha que bonitinho esse vestidinho. Olha que coisa linda. Vamos mais aqui. Deixa eu ver. Veio esse também, olha. Que fofo, gente. Bem larguinho, olha, pra você usar com rasteirinha, né? Esse aqui deve vestir uns 46, 48, eu creio. Hein? Às vezes a gente acha que veste, o pessoal chega aqui e não serve. Olha esse, gente, que bonitinho. Com a rasteirinha aqui nesse calorão. Ai, tá caindo tudo. Gente, veio essa saia. Olha, essa saia é plus size, olha o tamanhozinho. Mas olha o tecido, gente. Lindo, lindo, né? Vamos lá. Essa aqui também, olha que blusa mais fofa, gente. Olha esse tecido, que fino. Linda, ela é da Forever 21, tá? Grife mesmo. Olha esse aqui, um croppedzinho. Olha a manga desse cropped, olha. Que fofura, olha isso. Ela é da Forever 21 também, olha. Ele capricha sempre pra mim, igual muitos falam. Eles capricham pra você, Rosa. Não, porque eles mandam pra mim os melhores lotes, mas que são mais caros, tá? Ninguém vai conseguir roupa assim, gente. Ô, gente, brechó de sucesso é brechó que compra coisa boa, de qualidade, que investe, tá bom? Coisa de R$ 2, ninguém tá querendo mais, não, roupa ruim. Não, o pessoal quer uma coisa boa, eles não olham o preço, eles querem coisa boa. Olha essa blusa que chique, olha, toda bordada, olha.
Olha, gente, falar com vocês. As minhas clientes aqui, elas sabem disso. Se tiver uma roupa que, se elas gostarem, for coisa boa, que elas vejam que vale a pena, né? Se eu colocar R$ 30 nelas aqui, elas compram, entendeu? Compram, porque elas sabem, né? Que uma roupa de grifo, uma roupa de qualidade, elas não vão achar menos de R$ 100. Entendeu? Então, por isso que a gente tem que comprar roupa boa com preço bom. E essas roupas aqui, no atacado, né? Não tem como pôr só R$ 2, né? Então, olha essa que diferentona, gente, olha. Ela é tipo assim, um celine com malha. Quer ver? Ela tá errada aqui, ó. É um celine com malha atrás, olha que blusa fofa, gente. Olha aqui, tem esse negócio prender na manga, né? Ô, gente, hoje não dá tempo de falar tamanho, nada. Vocês vêm aqui, que carnaval estarei aqui, tá bom? Minhas clientes de perto. Olha que linda essa, gente, com a manga só. Mas olha que fofura com short branco, um short nude, um short jeans. Olha essa aqui, gente, Dudalina. Olha que coisa mais linda, gente. Essa da Dudalina, olha. Coisa fofa. Né? Então, meus amores, é muita coisa. Tem essa aqui também, ó. Já vai, ô, gente, tá chegando ali. E eu tô achando que é a roupa da Rosângela, da Solange, que tá chegando. Ô, meu Deus, só um minutinho, tá, meus amores? Oi, meus amores, voltei, viu? Roupa da Rosângela e Solange que chegou, mas delas eu vou mostrar sábado, tá bom? Olha, meus amores, olha. Que lindo, gente. É tipo uma lãzinha, um cardiganzinho, né? Olha aqui, as camisetas bordadas, olha que fofura. Essa aqui, ó, né, tichãzinha, olha, basiquinha pro dia a dia, olha que coisa. Tudo muito bem, olha. Cuidadinho, né? Veio blusa assim, ó, que agora, pra quem não sabe, não tem coragem. Animal print, viu, gente? Tá usando tudo, voltou tudo de novo. Olha que bonitinha, gente. Dia a dia. Olha, que fofa essa batinha. Olha essa aqui, gente. Que gracinha. Olha que animal print, gente. Esse aqui com branco, olha. Com nude. Coisa chique. Olha essa, que fofura. Olha. E tem também, gente, ver essa batinha, né? Eu creio que é uma batinha. Isso não é um vestido, não. Tá vendo? Olha, uma batinha. Muito bonitinho. Olha que bonitinho esse coletinho, olha. Olha essa blusa também. Eu achei ela muito bonita, olha. Eu gosto desse tipo de blusa com essas palas, assim. Gente, então agora tem mais. Olha pra vocês verem. Tudo ali é dela, ó. Nessa arara aqui que eu tirei, né? Essas que estão aqui. Que eu mostrei pra vocês. Olha, gente, quero mostrar pra vocês, olha lá. Fazer assim. Aqui, meus amores, ó. Esses vestidos também é dele. Ó. Tá vendo esse vestido, ó? Que gracinha atrás. Olha lá. Tá vendo que fofo? Deixa eu levantar mais aqui pra vocês verem, ó. Olha lá, ó. Esse, tá vendo, longo, olha que lindo lá, olha. Esse é longo mesmo, que ele tampa o pé. Tá vendo? Tem esse detalhe aqui, ó. Muito bonitinho. Tem esse aqui, já. Parece que eu caio. Tem esse aqui, olha. Ele é ombro a ombro, mas como esse toco aqui, ele fica assim, ombro a ombro, tá? Muito bonito também ele. E vou pegar mais umas aqui que estão separadas, gente. Porque meus clientes separaram. Só que mesmo, né, gente? Minhas clientes é compreensiva. Eu separei porque eu precisava mostrar, né? Porque trato é trato. Olha esse vestido camisa que já foi vendido. Porque quando eu tava higienizando, chegou cliente. E elas não aguentaram pegar, porque sabe que aqui é só chegar. Olha esse vestido, né? Já foi vendido. Estou mostrando pra vocês verem as qualidades da, né? Das roupas dele. Olha esse aqui da George. Olha esse macaquinho, gente.
macaquinho chega, não dá nem tempo, gente. Nossa, macacão aqui, vestido. É só chegar, olha essa calça, gente, da Nike, olha, já foi vendida também. Viu? Essa calça branca também já foi vendida, DC, ó. Só pra vocês terem noção da qualidade, viu? Ah, Rosa, mas você tá mostrando coisa vendida? Tô, pra vocês terem noção. Olha essa cintura bem alta. Já foi vendida. Viu, gente? Vocês que compraram aí já podem vir pegar. Só eu mesmo, né? Olha. Essas aqui já foram vendidas. E que mais, gente? E esse vestidinho também aqui. Que é dele, ó. Pra quem usa bem coladinho, ó. Né? Esse aqui também. Ó. Tá vendo? E, gente, vou mostrar rápido aqui que ele mandou também o sapato que eles vendem lá, olha. Muito sapato bom, ó. Esse é número 36. Veio essa alpargata aqui também, olha. Ela é uma napazinha, moleca. Número 35, nude com preto. Veio esse tamanquinho. Olha que fofura, gente. Tamarita. Olha que gracinha. Olha o saltinho. 37. Olha. E veio essa aqui, gente. Olha, que é também pra quem usa salto. Olha que sandália maravilhosa. Mostrando só um pé, tá? Então é isso, meus amores, que o vídeo já tá grande. Esse é o Gilberto, Mato Grosso do Sul. Quem quiser, me procure no meu zap, tá bom? Que eu vou passar pra vocês o zap dele. Viu? E o zap também da Rosângela Solange, que eu tô agora. Eu tô com o Gilberto, Rosângela Solange. E tá chegando agora também outra Solange, gente. Sol. Então a roupa dela vai chegar também depois do carnaval. E eu já vou postar aqui pra vocês, que ela já mandou. Né? Já tá na estrada. Chegou agora da Rosângela Solange. Né? Vou arrumar hoje. E mostro amanhã, tá? E semana que vem, depois do carnaval, eu mostro da outra Solange. Espero que vocês gostem, viu? Só fornecedor bom. Agora eu só tô com os três. Gilberto, né? Adriana tá passando com os probleminhas aí de saúde com o pai. Então, não tô mais mexendo com ela. Gilberto, tô com a Rosângela Solange e com a Sol agora. Quem quiser mais chegar, estamos aí, viu? Beijo com Deus, abençoe. Um bom feriado para todos, viu? Juízo na presença de Jesus é sempre melhor, tá bom, gente? Beijo.